praticamente 30 anos. Começou em 1983 no musical Annie. É atriz de sucesso na televisão, no teatro e até no cinema. Oh, bom dia! Olá. Olá. Obrigada! A minha vida sempre passou pelo mundo do espetáculo. Eu estreei-me no teatro musical em 83, no Maria Matos. Mais tarde vieram a televisão e o cinema. Tenho muitos amores, mas não sei de qual gosto mais. Adoro cantar e dançar. What I do, when I'm through, then I'm through. Boa, foi boa, essa foi muito boa. Tchau. São duas coisas que me fazem mesmo muito feliz. Por isso, para mim, este programa é mesmo o melhor de dois mundos. Eu só espero que não me calhe a Montserrat Caballé, por razões óbvias, não é? Minha tem uma voz, ela canta. Ana Laísa Minelli, sou fã. Também sou teu fã. Boa noite, Maria João Abreu. Olá, Manuel. Se fosse a Montserrat Caballé, não era só um problema de voz. Também tinhas de ter por aí mais 40 quilos. Sim, sim. Mas isso já era com a caracterização. Era com a caracterização, era uma esponjinha à volta. Agrada-te este desafio? Então não, maravilhoso. Está no imaginário de todos nós, não é? O Cabaré, claro. De Liza Minnelli. Que, aliás, foi um filme que ganhou vários Oscars em 1972. Exato. E eu acho que marcou a todas nós, então mulheres, não é? A nossa geração, sobretudo. Sobretudo. Porque eu, em miúda, lembro-me de ir buscar uma cadeirinha e pôr umas meias com umas ligas e uns calçõezinhos pretos e enfrentam um espelho tentar fazer a coreografia e imitá-la. É sério? Eu, a minha irmã e... Repara como esta noite se vai fechar um ciclo, porque hoje vais recriar justamente essa cena. Essa cena que andou aqui em ebulição durante anos e anos e anos. Foram fáceis os ensaios? Não. Não? Não, mas quer dizer, é assim, nunca é fácil, porque não é um desafio fácil. Mas também, para ser fácil, eu ficava em casa, não é? Ficava na televisão a ver o programa. Assim é que é. Estou aqui porque eu gosto assim de trabalhar. Assim é que é a Liza, perdão. É verdade. Maria João, vamos espreitar os ensaios. E com o CCI, e com o Paulo Jesus e o Luís Jardim. Pronta, a musiquinha? Eu não. Senta-te um bocadinho. Estou a ficar tonta. E com vontade de fazer xixi. Acredito? Não. Eu estava a ensaiar em casa no tom original da Liza Minnelli. E o CC tirou-me o tom ontem à noite. And I'm... Pá, então podemos manter o tom original? Não? É porque eu gosto... Não, já não dá. E como eu estava muito cansada, porque estou a trabalhar muito, estava com a voz um bocadinho grave, pedi ele para baixar meio tom, para ser mais confortável. Pois cheguei aqui de manhã, olha, e não é que eu consigo cantar o tom dela. Tão bom. Maravilhoso. Fez-me fazer coisas que eu nem imaginava que conseguia. Ensinou-me posições, giras. Não, isso foi o Paulo Jesus. Oh. Ora, dificuldades na coreografia. Tudo. O meu problema agora é a cadeira que se equilibra. Por isso é que eu não estou a conseguir. Ai, credo. Pé esquerdo para baixo, direito para cima, de lado. Eu tenho que estar equilibrada e a cantar e estou cheia de medo e as pessoas não têm que perceber que estou cheia de medo porque posso cair. Nem está a olhar para o lado, não é? Está assim, vira-se para a frente. Também é um bocado complicado, é que a coreografia em relação ao canto é sempre em contratempo. Not only up and down, but side to side. Vamos do verso outra vez? É que eu acho que ela diz, ela entra logo aqui rápido. Ah. Mas também coisas difíceis é que é bom. É que é bom o teu fácil, challenge. Estávamos em casa, não é? Funcionais como tu, pô, tem que ser assim. Não, coisas que fáceis, esquece. Ok. O que é que foi mais difícil? Foi o tom ou foram as posições novas? Queres mesmo que eu te responda? Quero. As posições novas. Posições que vais agora assumir no palco? Sim, sim. É um bocado porque... Porque aquilo tem vários andamentos, como aliás o Luís Jardim disse, que não é fácil, porque esta música ora atrás, ora adiante e não está muito bem marcado o ritmo, não é? Não é uma coisa... Agora, este programa para ti é realmente o melhor de dois mundos. É mesmo, são muito caros. Mundos. A dança, não é? O canto e a representação. E a representação. São três mundos. São três mundos, é verdade. Portanto, vais-te sentir muito feliz neste programa. Muito feliz. Vais-te divertir muito. Muito. Eu estou aqui exatamente para me divertir. Queres ver o original? Quero. Liza Minnelli. Quero. Dab your eye, mine hair, or wonder why mine hair. I've always said that I was a rover. You mustn't knit your brow, you should have known by now. You'd every cause to doubt me, mine hair.
Pois muito bem, era Liza Minnelli. Por enquanto ainda é Maria João Abreu que temos aqui pela frente. Estás preparada? Vou tentar. Queres um beijo? Quero. Para-te à força. Beijo. Um abraço. Adoro beijos. Ora bem, portanto, diverte-te muito. Boa sorte, vais entrar no elevador. Podes ir. Posso ir? Podes ir. Boa sorte, diverte. Aí vai Maria João Abreu. Vem agora para dar-nos as boas-vindas à grande Liza Minnelli. A tiger is a tiger, not a lamb, my now. You never turn the vinegar to jam, my now. So I do what I do. When I'm through, then I'm through, and I'm through to the loo. Bye, bye, my of Europe is so wide, my now. Not only up and down, but side to side, my now. I couldn't ever cross it if I tried, my now. But I do. Yes, I can. Inch by inch, mile by mile, man by man, man by man. By mine. Voltaste a brincar, recuaste à tua infância. Como é que tu consegues ficar em cima daquela cadeira e não pensar que aquilo vai tombar? Pois, lá tombou. Aqui não. Agora não é importante que se diga que tudo isto acontece naquele elevador, não é fantástico? Ali, parece pequeno, estão mais de 20 pessoas lá dentro. Vestem, despem, maquilham, aquilo, tudo acontece dentro. Aquilo é fantástico. Por isso é que tudo é acontece. É verdade, tudo acontece. Em termos de transformação dentro daquele elevador, se gostou da Liza Minnelli, desta Liza Minnelli, então ligue para o 760-30-30-05. 760-30-30-05. O que é que achaste, Luís Jardim, da atuação da Maria João Abreu? Nós temos aqui outra vez a situação de 2 minutos de concentração numa coisa que se calhar numa semana a filmar e a gravar sem voz, com a Liza Minnelli a mexer os lábios. Portanto, temos que dar um extra qualidade a isto, porque isto é muito complicado, estar deitado nas costas sobre uma cadeira e estar a cantar uma nota, não é muito fácil. E depois, isto é outra coisa, este tema teria que ter uma orquestra, um maestro, a conduzir os intervalos da voz dela. Ela estava limitada àquilo que está no playback, que
com espaços limitados. Houve um momento até que cruzou, mas ela foi muito esperta e conseguiu dar a volta e conseguiu passar à frente. Porque isto é muito complicado. Portanto, eu num caso deste, além de ela ser uma grande bailarina e uma grande atriz, uma grande cantora e tudo isso, não há dúvida que ela fez um grande papel numa situação muito complicada que eu vou dar extra valor por causa disso. E adorei o boneco. O boneco foi extraordinário. Obrigada. Ah, mas o boneco tem a ver com o elevador. O boneco tem a ver com o elevador. Equipa, Alexandra. Equipa do Sérgio Alves Querido, que é brilhante. A equipa do Paulo Justo, desculpem, eu queria me referir à equipa dos bailarinos do Paulo Justo também. E o Fernando, que fez o playback. Isto é complicado fazer um playback destes. Playback instrumental, voltamos playback instrumental. A dizer, a voz é sempre ao vivo. A voz, a voz é cantada aqui, que é o que torna isto complicado. Exatamente. E Alexandra. Beatriz para atriz. Eu sabia que quando aceitei fazer parte deste júri, que me ia divertir, que me ia surpreender e que também me ia comover. Oh, João, tu foste fabulosa. Eu já trabalho contigo, já te vejo trabalhar há muitos anos. Tens muita experiência, muito calo, mas nada disso sem talento, sem a garra, a generosidade que tu tens passava. E eu estou, de facto, arrepiada com o domínio que existiu aqui em palco de um momento absolutamente profissional. Não me levem a mal os outros concorrentes, que podia estar em qualquer parte do mundo. És fantástica, adoro-te. Claro. Atenção, querem ver? Agora é a tua vez, José Carlos. Podes dizer o que quiseres, mas não levas o beijo no fim. Podem dizer que vivemos juntas. Então não vou falar. Não, olha, é assim que elas começam. É assim que elas começam. João, queria... Elas são as notícias. Amor, eu sou tua, Foi beijinho no lábio, mas é técnico. Ah, pois que o teu amor está ali. Está ali, está. Boa noite, seja bem-vindo. João, queria-te dizer que depois de já nos conhecermos há alguns anos e já termos trabalhado juntos e de saber que realmente és uma grande atriz, já conheci alguns dotes vocais teus, mas em qualquer sítio do mundo, como a Alexandra disse, tu és uma grande artista. Foi talvez o primeiro momento durante esta noite toda em que, ao olhar para aquilo que se estava a passar aqui em cima, me consegui abstrair e não senti que estava num concurso, mas que estava a ver um espetáculo. Muitos parabéns, estou sem palavras, sério. Eu há bocado levantei-me perante um rei. Agora, desculpem, mas tenho de levantar perante a rainha. Muito obrigado por estes 2 minutos de magia pura. Pela atriz, pela cantora, pela bailarina, acima de tudo pelo espetáculo, pelo momento mágico e obrigado por em Portugal termos artistas como vocês. E neste caso como tu. Parabéns. Brilhante, brilhante. Eu acho que é a altura também de sabermos aqui a opinião dos outros concorrentes, dos teus colegas. O que é que achou ali o Kim Barreiros? Manuel, queres um beijo na boca? Tu estás brilhante, Sónia. Brilhante. O Leni. Linda. O que é que achaste? O Leni gostou muito. Aliás, a Maria João vem da revista que é preciso ser-se um artista completo. Exatamente. Para fazer. E foi magnífica mesmo. Daniela, o que é que achaste? É uma diva. Estás à vontade também para dizer comentários. Para mim, esta senhora é uma grande senhora, é uma diva de teatro. Eu sou fã da Maria João Abreu. É uma senhora que me dá muita força. É uma mulher que inspira. É uma força da natureza. Obrigada por fazer parte também da tua vida e tudo a minha. E é assim, com pessoas como a Maria João Abreu, que nós jovens que queremos seguir a representação, nos queremos inspirar. E a Maria João é uma força da natureza. És uma diva. E o Roberto Carlos, o que é que terá a dizer? Ou o Mico? Eu, depois de tudo o que foi dito aqui, não há mais nada a acrescentar. A Maria João Abreu é brilhante, há muitos anos que o é. Hoje foi mais uma prova disso. Eu já sabia, já tinha visto muitas vezes na revista e em novelas, enfim. E eu adorava fazer par com a Maria João Abreu, mas como sou coxo, não posso. Não podem fazer aqui um dueto, pois não?
Maria João, podes ocupar então o teu lugar no sofá. É neste sofá que ficam a aguardar depois da eleição ou não, como os vencedores da noite. É verdade, vamos lá saber, estão a gostar desta noite ou não? Então agora, preparem!